que é a principal, né, a praça principal de Veneza. E para quem gosta de monumentos, vale muito a pena visitar, porque cada um é mais incrível que o outro. Alguns são pagos, outros com valor bem baixinho, uns são mais caros. Vou dar um giro aqui para mostrar vocês. Nós vamos visitar esse daqui, olha. O fila tá enorme, mas é bem rapidinho, a gente não fica nem 10 minutos, mais ou menos, na fila. Látod, hogy feltettem a lábát a falra, láttad? Hogy eltolja a csónakot, nézd meg mindig. Ne menjenek ki a csónakok a falnak. Ezek mindig felteszi a lábát. Hogy nehogy elromoljon a csónak, összekapcsolódjon. Ni hao! Ni hao! Tá lindo, né, mãe? Gente, essa daqui é uma das a ponte mais famosa que tem aqui em Veneza. Coisa mais linda. Eu vou subir um pouquinho para mostrar pra vocês. Da gandola, 80 euros em 4 pessoas, e aqui 100 euros.
para ir nesses esses essas gondolas, olha. Então, se vocês vierem em Veneza, vocês têm que ir na... E não custa tão caro. Se você divide com duas pessoas, sai 40 euros para cada. Não sai tão caro. Agora eu vou ver as bolsas de couro, porque eu sou apaixonada por bolsas de couro. Olha. Nem olhando pra mamãe mais. Gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de curtir o vídeo e de se inscrever no canal. E se você for novo, nova, fazer parte da família, tá bom? Beijo! Tchau, carro! Vou filmar o carro. Levar o carro de papai. Levar o carro de papai. Meu Deus!